Bora. Seguindo no mesmo lugar? Não, vai diferente. Agora a gente vai achar uma pinata. Oi, ah, já vi, cara no L. Cara lá no campo, opa, lá no L. Ah, deixa eu ver se eu acertei o abalizamento. Tem um balão ali na esquerda caindo. Onde ele tá? Tá lá no meio, cara. Ali, olha lá. No L. Dentro do barraco. Ah, já vi. Olha esse cara construindo. Isso. E tá lá dentro. Vê, cara, vai. Opa, saiu? Olha lá. Cabo de tomate. Saiu? Saiu. Entrou no barraco. Sozinho. Será que tá sozinho? Vou me aproximar aí, Fê. Vamos junto, vamos junto, vamos junto. Meteu nossa granada. Vou quebrar, peraí. Saiu. Escudo, volta. Deu a volta, do outro tá atrás. Onde? Tá dentro da casa. Ele entrou, pião. Ele tá lá dentro mesmo. Tá aí dentro. Tá aqui dentro, tá aqui dentro, ó. Tá escondido, safado. Eu vou achar esse. Achei, achei, na minha frente. Esse merda tá correndo, mano. Pega aí. Vai. Ai, caramba! O sniper também, né, parceiro? Tá fundido, né, mano? Tá fundido. Cadê ele? Porra. Ah. Já era, mano. Sabe? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Caramba. Olha o loot dele, ó. Quero munição bad, hein? Nas casas? Olha lá, olha lá na ponte ali, na ponte, na ponte. Verdade, ó. Tá pulando igual macaco, velho. Tá no rio. Nossa, que fechar, mas a gente já luta adiante. É. Ninguém sabe onde tá atirando. Pô, Fê, se ele destruiu o jump nosso, ferrou. Ai. Deu, Fê, vamos lá pro outro lado, vamos lá pro outro lado já, mano. Já puro, vai. Rápido. Rápido, tá destruindo. Rápido, Fê. Não consegui, não consegui, não. Pode ir, pode ir, pode ir. Se fodeu. Pode ir, mano. Vixe, tem console pra caramba. Vixe, olha o tanto de console aí em cima, Fê. Tô chegando, calma. Já vou por trás aqui já, ó. Ficar escondido no morro, ó. Olha os caras tentando lá em cima. Tô indo aí. Meu Deus, corre, Fê.
Vou ficar escondido aqui, ó. Olha os caras quebrando o pau lá, ó. E a luz? O S ali, o S, ó. Vê aqui onde eu tô. Pode vir. Corre, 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 Fê. Vem sem chamar atenção. Nossa, tá muito longe, mano. Já dropa as balas de coisa, hein. Que bala, não matei ninguém. Ah, deu uma granada? É. Olha os caras tirando, ó. Aí, Fê. Só tem 10 vivos, hein. Bora. Beleza, mano. Vamos por trás dos caras aqui, ó. Caraca, quanta construção, hein? Os caras estão tudo aqui, ó, no O aqui, ó. Olha lá os caras quebrando o pau. Oi? Merda, tirei sem querer. Mentira! Caramba, agora que vem. Ah, agora ferrou. Me virou, me virou. Vixe. Vixe, vixe, vixe. Falou quebra-pau, hein? Olha a Mulher Maravilha ali, a sua direita, na sua frente aí. Me jurou. Eu acho que tem ó, cara na montanha. Tem, cara na montanha lá. Tá com o sniper? Ó. Onde é? Tem cara aqui. Né? Seu fone é uma bosta aí, você não consegue perceber, ó, né? No S210 ali, ó. No S também, ó. Fica lá em cima, ó. Cuidado. Só tem dois, Ivan. Só tem dois, só tem dois. Bora, Fê. Vem, vem, vem. Estou aqui, ó. Mas, ó, parece que tem um. Aí, Fê, agora. Faz sua história, Fê. Vai, vai. Ele aqui, Fê. Tava dando a volta. O cara tá aqui embaixo, ó. Ganhamos. Aê! Boa. Ah, ganhei! Ô, Fê, ainda bem que você fez sua história, mano! Caramba! História, vai faz sua vídeo. História, faz sua história! Vai pro vídeo!